Estamos chegando no nosso próximo feriado judaico, Shavuot, uma das datas mais importantes dentro da Torá, dentro do Judaísmo, e principalmente porque nesse dia a gente vai reviver a entrega da Torá no Monte Sinai, Deus ele entregando para o povo judeu os dez mandamentos. É realmente um momento histórico. A história da humanidade está mudando nesse momento. Mas se a gente parar para refletir um pouquinho e prestar atenção nos versículos da Torá que ensinam para gente sobre o momento da entrega da Torá, tem algumas perguntas e isso vai ajudar a gente a entender um pouquinho melhor a importância da Torá e o quanto a gente de novo em Shavuot a gente vai receber a Torá, a mesma Torá que foi entregue para o povo judeu no Har Sinai, vai ser de novo entregue para a gente esse ano em Shavuot. A primeira pergunta: se a gente olhar o versículo da Torá que fala sobre como foi a entrega da Torá no Harsinai, está escrito as seguintes palavras. Vai a Hanuba Midbar, e eles acamparam no deserto. Vai a Hansham, e ele acampou lá. Então, peraí, até agora está falando do povo judeu, então está falando no plural, eles acamparam. Mas, de repente, ele acampou como se fosse uma única pessoa. Outra pergunta: se a gente olhar com cuidado a Gadá de Pesar, uma das partes da Gadá que a gente mais gosta, as crianças participam, é o famoso Dayainu. Dayainu, que todo mundo canta, Dai, Dayainu. O que, que é o Dayainu? Bastaria pra gente, são 15 passos de agradecimento. Olha Deus, se você só tivesse me tirado do Egito, Dayainu, já estaria suficiente, já estaria agradecendo para você mas você também castigou os egípcios que fizeram mal para gente. E não se fosse só isso, mas você fez mais isso e mais isso. Mas um dos passos do daí é difícil de entender. A gente fala no Dayenu, se você tivesse aproximado a gente do Harsinai e não tivesse entregue para a gente a Torá, Dayenu, a gente estaria feliz. Seria suficiente, seria suficiente... Aproximar a gente do Harsinai e no entregar toral. O que, que tem de tão especial de aproximar o povo judeu do Harsinai. Terceira pergunta na Parashá Berukotai. Parashá que a gente viu na semana passada. Parashá Berukotai falou o seguinte para a gente: que se a gente andar em Berukotai Telehu, se a gente andar nos caminhos de Deus, se a gente cumprir as mitzvot que ele pediu para a gente. uau! Quanta brajá a gente vai ter na vida... A gente vai ter paz na nossa terra... A gente vai conseguir vencer os nossos inimigos... Mas tem um detalhe que chama a atenção... tá escrito na paraxá... Que cinco pessoas... Elas vão perseguir 100, E 100 pessoas vão perseguir dez mil inimigos... Espera aí... Temos um erro aqui na proporção... Se cinco vão perseguir 100 inimigos... São vinte vezes mais... Se cem vão perseguir dez mil inimigos... São 100 vezes mais... Então, por que não está mantendo aqui a mesma proporção? E a última pergunta, por que, que a Torá ela não foi entregue para Avraham, para Isaac, para Jacó? A gente lê um pouquinho da história dos nossos patriarcas. Uau! Olha como eles andaram no caminho de Deus, como eles eram pessoas corretas, honestas, que faziam bondade. Por que, que a Torá já não foi entregue para eles, na geração deles? Por que, que teve que esperar até a saída do Egito para a gente poder receber a Torá? Então, tem uma resposta que vai ajudar a gente a entender tudo: a Torá ela não pode ser entregue para indivíduos. A Torá tem que ser entregue para um povo. Por quê? Porque grande parte da Torá, e talvez uma das partes mais importantes da Torá, é ensinar como a gente vai viver com as outras pessoas, com harmonia, com paz, um se preocupando com o outro. Olha as quantas paraxiotes da Torá a gente tem ensinando para gente sobre doação, sobre cuidado, sobre preocupação com o outro, sobre Deus nos livre não falar mal de uma outra pessoa, não humilhar ninguém em público. A Torá está repleta de ensinamentos de como a gente viver em união. A gente tem um modelo na história do povo judeu, um modelo incrível, um modelo único de união do povo judeu, que foi justamente no Har Sinai. Por isso que a Torá está falando, estava até agora no plural, que eles acamparam no deserto, mas ele acampou no Sinai. O que quer dizer que ele acampou no, no Har Sinai? O povo judeu, assim Urashi, o, o grande comentarista, explica: eles estavam todos unidos, Keish Echad, Como se todos fossem uma única pessoa em um só coração, todo mundo está na mesma sintonia. Todo mundo com o mesmo foco, com o mesmo objetivo? Existia um momento único da história que a gente estava numa união completa. Daino, mesmo que a gente não tivesse recebido a Torá, Daie, essa sensação de união, essa sensação de um estar tá preocupado com o outro, de todo o povo caminhando na mesma direção, com o mesmo objetivo, Daieino. Já seria suficiente a gente agradecer por ter essa sensação, por ter esse aprendizado, essa marca na nossa alma, da onde a gente pode chegar na união do povo judeu. Conto uma história de um leão. Esse leão era um excelente caçador e além de tudo era muito astuto. De repente um dia ele tá com muita fome. Ele vê num cercado três touros e ele sabe, ele é muito sábio. Ele não pode vencer três touros de uma vez. Os touros também são muito fortes, então ele tem uma ideia genial. Ele espera um dos três touros se afastar dos dois amigos, e justamente os três touros estavam sempre juntos, porque eles sabiam que juntos eles podem se defender, mas o leão esperou quando um dos touros ele se afastou, ele começou a conversar. O touro num primeiro momento ficou com medo, mas como os amigos estavam perto, então ele estava pouco seguro que nada vai acontecer com ele. E o Leão começa a conversar com ele, conversas triviais, e de repente ele vira pro Touro e fala: "Touro, eu não tô entendendo, você parece uma pessoa tão bacana, que conversa gostosa. Eu não tô entendendo por que que teus amigos falam tão mal de você?". Falo, "Não, meus amigos é", e ele começa a falar mal que os amigos o tempo inteiro estão reclamando dele e que é muito difícil ficar com ele, que ele é um touro difícil de aguentar. E o leão consegue convencer o touro que os amigos dele na verdade falavam mal dele pelas costas. Ele falou: Olha, se eu fosse você, eu iria embora, vai procurar um outro pasto para você. E o touro agradeceu: Olha, muito obrigado pela sua ajuda. E ele saiu lá do cercado e infelizmente ele virou uma presa fácil para o leão. No dia seguinte, o leão de novo já tá com fome de novo. Ele chega no cercado quando um dos touros ele se afasta. Ele chama o touro para conversar, mesmo assim, lutar com dois touros não é fácil. Ele chama o touro e fala: "Cadê o teu amigo?" Eu falo: ué, não sei também. Você sabe alguma coisa? Ele desapareceu ontem." Eu falo: "Olha, eu vou ser muito sincero. Eu não quero me meter na história, mas ele saiu daqui falando mal de vocês, falando que vocês são sujos, que vocês não ajudam, que vocês são egoístas. Olha, se eu fosse você, eu ia lá tirar satisfação com ele, porque não se fala isso dos amigos." E ele ficou muito bravo e falou, eu vou fazer isso, leão, obrigado pela ajuda. E ele saiu do cercado e, de novo, virou uma presa fácil para aquele leão. E no terceiro dia, como sobrou um único touro, o leão, quando deu a fome, ele foi lá e facilmente ele devorou o terceiro touro. Isso representa o povo judeu. Quando a gente está junto, quando a gente está unido, a gente pode vencer todos os nossos inimigos. Se cinco vão perseguir cem, cem vão perseguir dez mil. A união do povo, a gente vai chegar em uma força sobrenatural. A gente tem uma ajuda divina, mas isso só acontece quando o povo judeu está unido. Quando o aman ele quer destruir o povo judeu, ele vai falar com a rashveros, o rei, ele fala rei, hey, vamos destruir o povo judeu. A gente estuda isso na festa de Purim. E o rei Ahasverosh fala, Aman, você ficou louco? Como você vai atacar os judeus? judeus você não escutou a história? Todo mundo que mexeu com o povo judeu, o que, que aconteceu? Não pode mexer com o povo judeu, o Deus dele fica muito bravo e castiga. Olha a história, vê os livros de história do Egito, não sobrou nada no Egito. O Aman falou para ele, não se preocupa. Está escrito assim, essas palavras na Meguilá, que tem um povo espalhado e desunido. Esse é o povo judeu. Então, o Amã está falando para o Hasverosh, não se preocupa. Sabe quando Deus ajuda o povo judeu? Quando eles estão unidos, quando tem a união, eles estão se ajudando, estão preocupados uns um com os outros. Aqueles têm uma proteção divina especial, que ninguém consegue lutar contra o povo judeu. Mas agora, eles estão espalhados, eles estão desunidos... Dessa maneira, a gente pode destruir o povo judeu e o que salvou o povo judeu na história de Purim foi justamente que o povo novamente se uniu e assim a gente conseguiu vencer os nossos inimigos. A Torá ela só pode ser entregue quando tem união, quando tem ajuda. É para isso que a Torá está sendo entregue para gente. Ela foi entregue há 3.300 anos, ensinando para gente a viver em sociedade, viver com harmonia. Viver com amor, um cuidando do outro, um se preocupando com o outro, nunca falando mal das outras pessoas. Procura o que o outro tem de bom, não o que o outro tem de ruim. Se dessa maneira a gente conseguir união, esse ano de novo a gente vai conseguir receber a Torá, a gente vai ter essa proteção divina e a gente finalmente vai conseguir chegar no momento que Deus vai estar junto com o povo judeu e a gente vai poder chegar na alegria verdadeira. חג שמח!